Gente, a dona Nelly tem separado aqui esse leite e ela vai fazer um doce de leite. Quantos litros tem aqui, dona Nelly, mais ou menos? Tem 5 litros. 5 litros? E quanto vai de açúcar? Ah, eu não meço não, vai arrumo. Arrumo? É, esse dia eu fiz, mas ficou uma delícia, parecia um doce tão cremoso. Aquilo que você comeu. Você não tava comendo um doce agora? Tava. Então. Vai tirar a nata. Eu pego o leite lá também, lá do mercado. Mas dá assim, uma... puro? É. Aí eu tiro a nata também e congelo tudo. Tô lá com bastante nata pra fazer bolachinha de nata. Manteiga, sei lá. Vou fazer. A bolachinha é ruim que gasta, vai muita maisena, né? Um dia eu fiz, vai. Nossa, mas eu precisei comprar tanta caixa de maisena. Mas tem aquela outra que é com trigo, né? Não sei, mas é Madalena. Tem no canal, dona Nelly, a receita dela. Aí eu não vejo qual é o seu canal, Madalena, porque não, a internet minha não presta. Meninos que é por internet, mas não resolve logo. Muita nata, mas aqui não dá pra tirar, tem que ter um negócio certo. Na hora que ferver, aí vai... Vai sair, né? Vai sair, é. Mas daí ele teria que ferver e esfriar, né? Como ele vai continuar cozinhando. É. Não sei se eu fervo ele primeiro, depois põe o açúcar. Esse dia eu coloquei açúcar na hora. Tô com medo que ele fica pelopinho, eu não gosto. Tem gente que ama aquele doce de pelopinho, né? Eu não gosto. Uma vez vai ficar uma dica boa pra tirar o pelopinho. Ah, eu não ligo, não. Qualquer jeito eu como. Você vai pôr o açúcar já, não? Não, eu vou não, esperar, né? Ele ferver também. Ah, então tá. Olha aqui, já baixou bem. Só que interessante. Não tá assim grosso, mas tá engrossando, ó. Tá cremoso, começando a ficar cremoso. Parece que tá tão gostoso isso, gente. Vou deixar aí mais um pouco. Olha, gente, eu tô aqui tentando fazer ele engrossar, porque, ó, tá até queimando no fundo, só que o fogão é muito alto e eu tô com o celular na mão e eu não tenho muita força, sabe? Eu teria que subir no banquinho pra ter um pouco mais de força. Mas, vamos tentar aqui. Vou bater mais um pouco, depois eu mostro pra vocês como ficou. O Cícero tá mexendo um pouco ali pra mim. Acho que agora já tá bom, né, Cícero? Tá bom, tá bom, dona Nelly? Tá bom, tá bom. Senão ele fica muito grosso, fica ruim pra comer o pó. Vai despejar na forma. Bom, vai tirar já, dona Nelly? Tira. Ó o pão. Mas vai por onde, dona Nelly? Espera aí, Cícero, espera aí. Por onde? Espera que eu vou pegar um marinete lá. Espera aí, Cícero. O cheiro tá gostoso, Madalena. Tá, né? Tá. Gente, mas tô bem cansado hoje, hein? A Nelly que fez. Bem cansado, mas vale a pena. A Nelly que fez. Ah, a Nelly que fez o doce? Entendi. Entendeu, gente? A dona Nelly que fez. Aí, que gostoso, ó. Deu uma queimadinha, mas tá uma delícia. Sim. O sabor tá irresistível. Dá um sabor de quê? De doce? De banana. Ah, que legal, né, Lívia? Uhum. Doce de banana, feito de leite, que legal, né, ó. Uhum. Tem banana? Vai colocar onde, né? Será que... Ah, mancada.
danificado. Não quebra não, Nelly? Não é difícil, né? Ficou pintadinho. Ficou especial, Dani. O pintadinho. Põe ele, põe em cima de alguma coisa que pode dar choque térmico aí, não dá? Essa pedra. É muito bonita, né? Nossa. Quem vai rapar? Por isso que o certo, Dona Nelly, é cobre. Cobre não acontece isso. É. Será, Cícero? Não, cobre não acontece. O alumínio fundido, né? É. Eu acho que tem que ser aquele ali, ó. Esse aqui, ó. Não, velho. É, também, também. O grandão, né? Vai, ó, esse aqui passa, que é grosso. Né? Não, esse quer rapar lá pra comer, deixa que rapa. Quem vai rapar, velho? O velho não pode, não. Não tô enchendo o saco dele, porque... Um ele jogava água lá no chão e ficava... Quem vai rapar? Gente, quem vai rapar? Ei, Madalena, você tá parecendo uma criançona, né? Aí a pessoa fala assim... Ei, Madalena, você só vive comendo. Sacame, sacame. Rapinha do... Gente, é uma delícia. A rapinha do doce... Ele, até o braço. A rapa do doce de leite. Deu uma queimadinha, né? Qual criança que nunca fez isso, hein? Fala a verdade. Mas é uma criançona mesmo, viu? Aí eu e a Lívia, eu lembro quando eu era criança, que a minha mãe dava a panela pra gente rapar, daí meus irmãos rapavam, né, Lívia? Rapa aí na sua colher. Eu fazia assim, ó, eu roubava da colher deles. Gracinha, né? Fazia assim, ó. Esse doce ficou uma delícia, pessoal. Apesar de que deu uma queimadinha. Mas olha, pensa num doce delicioso de leite. Essa corzinha marrom aí é porque queimou um pouquinho. Mas não quer dizer que ele esteja ruim, não. Porque ele não tá. Nossa, mas no osso. Eu nunca vi que deve ser dado no osso.